O acidente aqui na RS-210 em São Martinho, no trajeto entre a cidade e o posto 74, envolvendo esse caminhão baú com a placa de Roque Gonzalez, na região Missioneira. Ele vinha no sentido Campo Novo, São Martinho. O caminhão dá para ver que o baú está vazio. E o ônibus que havia saído com pessoas de São Martinho há pouco, em direção, então, no sentido oposto, o ônibus que ia para Santa Cruz, com um grupo de pessoas aí que iam para Santa Cruz do Sul, ocorrendo essa colisão frontal entre os dois veículos, onde foram vítimas fatais os dois motoristas. Motorista do caminhão e do ônibus foram as vítimas fatais. Corpo de Bombeiros, SAMU, equipes das Secretarias da Saúde de Campo Novo e São Martinho também estão no local socorrendo as vítimas. O acidente que aconteceu por volta das 23 horas e 45 minutos aqui na RS-210, no município de São Martinho. Muita gente ferida que já foi socorrida pelas equipes de socorro. Ainda tem gente sendo retirada do interior do ônibus de turismo que saía de São Martinho em direção a Santa Cruz do Sul. Acabou então acontecendo este acidente entre os veículos, uma colisão frontal com as duas vítimas fatais, os dois motoristas dos veículos na RS-210.